A minha a, a minha esposa ficou grávida e não foi uma gravidez planejada a gente mal tinha conversado sobre ter filhos eu lembro que eu fiquei tipo tela azul assim do Windows minha companheira Natália, ela ela começou a se preparar muito cedo para ser mãe assim ela eu lembro que assim no D zero descobriu que estava grávida ela no dia seguinte ela já tinha marcado uma consulta para ver o que, que tinha que fazer, o que não tinha que fazer, o que, que ela podia comer, o que ela não podia comer, que remédios ela podia continuar tomando, que remédios ela tinha que continuar a parar. E eu. eu fiquei muito passivo diante dessa situação. Eu não sabia qual era o passo a passo, eu não sabia qual era o próximo passo. O meu pai foi um excelente pai, mas é, ele, não, não, ele não me criou do jeito que eu estou criando, o que eu gostaria de criar minha filha. Eu lembro que quando eu, eu contei para meu pai que eu. Que ele ia ser avô, ele falou assim, tá, mais isso para é pra vida profissional, como é que você vai, como é que você vai prover para sua filha? E aí, a briga que eu tive com ele na hora foi, puta pai, eu tô te contando talvez uma das coisas mais importantes da minha vida e você tá preocupado com meu dinheiro. É, eu entendi o que ele quis dizer na hora, mas é, pra mim foi foi um pouco, eu fiquei chateado dele ter... Desse, da primeira reação dele não foi um parabéns não foi um que legal foi um e aí como é que você vai fazer com a sua grana e, e também foi acho que o, o ressalto o lado dele né o, o que para ele é importante no pai para ele o, o lado importante é o provedor eu sempre me imaginei sendo muito o paizão, assim que tá em em, tá em todos os rol assim eu eu tenho uma amiga minha que ela ela o pai dela é muito próximo dela e ela falou, cara, quando eu menstruei a primeira vez, eu falei pro meu pai. Quando eu dei, transei pela primeira vez, eu falei pro meu pai, eu não falei pra minha mãe. E eu achei isso muito legal. Eu falei, putz, talvez esse seja um, um pouco do tipo de pai que eu queira ser. Mas eu, eu não tinha muito com quem com quem falar. Na verdade, eu tava processando essas ideias. Eu tava me sentindo muito sozinho, eu não tava, sabia muito bem como lidar com isso. Eu tive que aprender na raça como que é o as crises pessoais mesmo, cara. Cuidar de criança é fácil, cara. Eu, por mim, passava o dia inteiro com a minha filha, vou no parque, brinco, troco fralda, dou banho. O difícil é você conciliar isso com o seu chefe, com o seu trabalho, com a sua esposa, que nem sempre concorda com as coisas que você faz e você nem sempre concorda com as coisas que ela faz. E quando eu ia falar com, com meus conhecidos, com meus amigos, eles falavam: e aí, trocando muita fralda? E tipo. Ah, cara, eu falo que cara fralda é mais fácil, sabe? Ela é maluco, quando né? a minha esposa, ela se prepara muito mais para ser mãe do que para ser pai, de assim, tipo, longe, de longe. E eu lembro que ela no começo ela estava tendo dificuldade para amamentar. E aí ela sou e ela descobriu um grupo de apoio à amamentação no Facebook. E aí, desse grupo no Facebook, ela foi achando um outro grupo de mães, outro que é um grupo de mães ativistas, outro que é um grupo de mães que trocam roupa, outro que é um grupo de mães que, sei lá, tem uns 30 grupos de mães dela lá. E aí eu, eu não, não tava achando nada parecido com, com o de pais na internet. E aí a minha esposa soltou num grupo de mães. Cara, meu marido tá é procurando um grupo de pais aí no WhatsApp. Tem. E aí a gente descobriu. Ela, ela descobriu pra mim que tinha um, um grupo de pais no WhatsApp. E aí... Engraçado isso, né? Tipo, eu descobri o grupo de pais por causa de um grupo de mães, né? Não porque um grupo de pais está super aberto, assim. E aí eu entrei e aí eu, eu recebi uma puta mensagem no começo, assim. Eu falei, cara, é isso, cara. Tem outros caras que estão iguais a mim, assim, eles estão passando pelas mesmas tretas que eu tô passando. Nossa, cara, um grupo de WhatsApp só de homens que não tem pornografia, que não tem piadinha e... e ou quando tem piadinha, é uma piadinha voltada à paternidade. E aparece palavra acolhimento, criação com apego. Você não precisa estar o tempo todo se provando para outro homem. Você não precisa estar o tempo todo postando pornografia. Você não precisa estar o tempo todo é, tá tirando, fazendo piada com outro cara ou diminuindo outra pessoa. Então eu, eu vi que tem vários tipos de caras e eles estão passando por coisas muito parecidas com a minha. Isso me fez sentir um pouco mais acolhido, sabe? Me fez eu me sentir um pouco mais. normal. É diferente você falar com, com a sua esposa, ou falar com com seu melhor amigo, ou falar com com sua mãe, com seu pai, do que você falar com um outro pai que tá, tá meio que pau a pau com você, assim, e tá no mesmo passando pela mesma coisa que você. Eu acho isso muito poderoso também. É um espaço onde os outros homens podem expor sua fragilidade, eles podem pode cair um pouco a máscara, sabe, de, de super homem, um pouco da máscara do do, do Fodão do pai provedor E eu acho que isso Isso é mega importante, cara pra, pra te transformar de fato Porque a gente escuta muito falar Ah, você precisa ser Você precisa ser mais é, Mais aberto Você precisa assumir seus erros você não, precisa, você não precisa ser forte Você não precisa ser isso Tá, mas e na prática? Onde tem gente fazendo isso? É meio que você falar contra os homens É meio que uma forma de vocês homens encontrarem Nós homens Encontrarmos uma forma de de, de construir o que a gente acha que é uma paternidade razoável não é todo mundo que concorda com todo mundo lá no grupo de pais né tem n é, desavenças discussões sobre o que o que um acha certo o que o outro acha o que o outro acha certo mas é é legal que a gente está construindo aquilo junto sabe a troca ela é rica para gente poder buscar referências um dos outros eu acho que que isso é o mais importante da gente buscar outras referências que não sejam só dos nossos pais, ou dos nossos sogros, ou sei lá, do que a gente vê na televisão, sabe? Gente, por falar em grupos de paternidade, grupos de WhatsApp e homens juntos para construir uma nova tipo de paternidade, eu queria convidar vocês para o encontro PAI, os desafios da paternidade, no dia 20 de agosto agora de 2017. Eu vou estar por lá, vai ser em Pinheiros, os ingressos você consegue comprar no link aqui embaixo, na descrição do vídeo. Eu espero ver vocês lá, tá bom? Um abraço. Tchau, tchau.